O exame de reprodução simulada é um exame realizado pelo perito para saber qual a dinâmica do crime, como que o crime aconteceu, qual o papel de cada um dos envolvidos, né, individualizando a conduta das pessoas. Como que o exame é feito? O perito criminal retorna ao local dos fatos e cada uma das versões é encenada de acordo com a versão de declarações ou de testemunhas ou de acusado ou até da vítima, né? Quem que passa a ser o roteirista dessa história? A pessoa que está dando as declarações, a própria vítima ou o próprio acusado. Após a análise, a encenação, né, que na verdade é como se fosse uma peça teatral, essas versões são confrontadas entre si e com os vestígios materiais originados inicialmente do crime, que muitas vezes estão já no processo materializados com laudo de medicina legal, com laudo de balística, com laudo de local de crime, confrontam então esse conjunto de informações. De forma metafórica, é como se a gente misturasse todas essas informações dentro de uma grande máquina, né? Sejam elas objetivas ou subjetivas, e filtrasse essa mistura com o objetivo de extrair a verdade, né? Além das encenações em si, né, durante esse processo, podem ser feitas análises de visibilidade, análise de distância, análise temporal do crime. Tudo isso é analisado durante a encenação. Um dos maiores desafios de realização desse exame é que muitas vezes ele é solicitado muito tempo depois dos fatos, muito tempo depois do crime. E existe um jargão na criminalística que diz: o tempo que passa é a verdade que foge. Ou seja, quanto mais tempo você demora para a investigação, mais tempo você demora para a análise dos fatos, menor a chance de se obter a verdade. O tempo de uma reprodução simulada é muito variável, né? Nós podemos ter reprodução simulada de horas, né, até reprodução simulada que leva dias esse processo de encenação, dependendo do número de versões, dependendo da extensão da dinâmica criminosa. No caso de Pau D'Arco, por exemplo, foram 6 dias de gravação de versões dentro da fazenda. Na reprodução de simulado de Pau D'Arco foram inúmeros os desafios, né? Podemos começar citando o palco de gravação dos exames. Foi uma fazenda com aproximadamente 6 mil hectares em que as gravações tiveram que ser feitas em 3 cenários diferentes. Durante esse processo de gravação, mais de 100 pessoas foram envolvidas todos os dias, entre peritos, atores e policiais que cuidavam da segurança, né? Um outro fator que dificultou os exames foi o próprio acesso na fazenda, né? Boa parte da fazenda era composta por vegetação densa, de difícil acesso. Então, muitas vezes a gente encontrava na fazenda animais peçonhentos. Em um dos dias de gravação, nós encontramos uma cobra esperando lá no cenário, né? Obviamente que a cobra estava na casa dela, né? A gente que estava invadindo ali o cenário. Minha maior motivação é a busca da verdade, né? É tentar encontrar a verdade e, em última análise, a promoção da justiça.